Fala galera, voltando aí com o sétimo episódio. Bom, a gente parou aqui no. Nesse. Acho que é no terceiro andar que a gente tá, né? Se não é o terceiro, é o segundo. Não me lembro. Bom. Aí a gente tem que subir ali, né? Não. Aquele meio ali. Tô errando pra caramba aqui. Vou matar logo esse. Essa aranha chata. Foda. Porra, ele não tá agarrando no cano. Vamos lá, foi. Subir aqui em cima. Vamos pular pra lá. É o Will. Agora seguimos aqui. Espectral. Vamos achar aqui o. Tá logo ele daqui. Passar por aqui. Mais aranha chata. Tirou o Nettle Reaper. Merda, agora tem que achar um. Cano. Tem um cano por aqui, cara. Liberar logo esse vento aqui. Aqui um cano. Cara, tem pra caralho essa merda. Subir agora. Aqui que a gente tem que ir, não lembro. Porra.
cima, cara. Tem algo ali. Aqui, cara, acho que é do outro lado mesmo ali. Aí já é chata. Porra! Foda, cara, foda isso. Peguei um lance aqui. Matar logo essa aranha ali embaixo. Fiquei procurando aqui caminho pra ir, mas a gente tem que liberar esses três aras ali. E o caminho certo é aquele lá que eu vi, né? Verificar aqui também se tinha algum cano aqui que eu deixei de derrubar. Bom, acho melhor cortar e pular logo lá pra onde a gente tem que ir, né? Pera aí. Bom, voltando aqui. Pular pra lá de novo, né? Passar aqui pro espectral. Subir. Não, tem que mudar pro... Ah não, acho que é melhor a gente ir no espectral meio. Tem aqui uma entrada aqui. Vou passar a grade. Mundo físico. Material, né? Aqui não tem um. Quer dizer, até tem, mas acho que é ali em cima. Tem que derrubar aquele. Puxar aquele bloco ali embaixo. Thank you.
que arrumar pedaço cara, de tronco. Vamos mudar aqui pro espectral. Tô livre mesmo. Aí, agora deixar ali o bloco aqui. Agora esperar aqui a outra chave. Mais um vento lá. Subir aqui. Aqui tinha um cano. Bom, vou prosseguir aqui. Porra, dei mole ali. E terceira parte aqui pra gente liberar o terceiro, né? Paradinha, né? A gente tem que derrubar aquele cano ali e chegar lá no... lá em cima, naquela engrenagem lá. Porra, perdi minha sorriso, cara. Chato da porra. Correndo aí. Vou matar esse bicho agora. Caraca, velho. Ai, ai. Aí, morre. Ah, voltou o outro. Que caralho. Beleza. Agora vou seguir aqui. Descer ali no cano ali. Cair. Subir aqui de novo. Pronto. Não, tem que ser do outro lado. Cair ali. Isso. Derrubar aqui. Agora vamos ligar lá a chave. Pronto, só a gente seguir pro chefe. Esquece essas merda. Deu pra ir direto ali. Acho que eu vou ter que puxar o bloco, não tem jeito. Matar esse FDP. Dá pra bater nele daqui. Não. Não. Não.
Ele ali acho que ficou bugado. 10. Deixa ele ali, vamos empurrar aqui. Agora passa pra cá, mundo espectral. Só subir ali. Físico agora, matar logo esses caras, recuperar aí nossa vida, né? Tem que passar pro mundo material, né? Porque não dá, fica com o sangue cheio. Já perdi a sua vida. Às vezes a câmera é um saco aqui. Logo aqui vamos enfrentar o Zephon. Dá um save ali. Bom, vamos lá agora no enfrentar o Zephon. Bom, ele é bem fácil, né? A gente chegando lá. Explicar legal lá quando tiver enfrentando ele. O filho pródigo. Não há volta pra você, Raziel. Zephon, seu rosto se tornou você. É um reflexo apropriado da sua alma. E você não é mais o belo Raziel. Seu precioso primogênito transformado em traidor. Você perdeu tantas chances, pequeno Raziel. Olha ao seu redor. Veja como a arma de destruição dos humanos se tornou meu lar. Na verdade, meu corpo. Um casulo de tijolos e granito a partir do qual observo um mundo em transformação. Uma rachadura onde se esconder, fugindo das sombras somente para devorar uma vítima já enredada na sua armadilha covarde. Mas você cometeu o erro de me deixar livre, e é você que se dobrará à minha vontade. Vontade, instinto, ação reflexa. A mente do inseto vê pouca diferença. Eu aviso, irmão, assim como minha estatura aumentou, o mesmo aconteceu com meu apetite. Aproxime-se, aperitivo. Bom, só acertar as garras dele ali quando ficar no chão, né?
cuidado com a boca dele, né? Ó, já foi uma. A gente pode pegar esses ovos também e tacar nele. Quer dizer, com os ovos que a gente consegue matar ele, né? Eu errei aqui. Foi outro, ele vai deixar um ovo. Bota fogo aqui e taca nele. Três golpes, como sempre, né? Só dá pra bater nas garras dele quando estiver fincado. Mais um. Taca nele lá. O próximo ele já morre. Ah, morri aqui. Matar esse pack. A alma dele. Beleza, tinha um outro ali, mas foda-se o outro. Vou pegar ali o ovo. Foi. Valeu, galera. Vou ficar por aqui. Até o próximo. E falou. Consumir a alma apóstata de Zephon lhe conferiu um novo dom. Assim, com sua prole vampiresca, você é capaz de escalar determinados muros que antes eram intransponíveis. Mas somente no reino físico, no mundo espiritual, esses edifícios insubstanciais não o sustentarão.